Todo mundo sentado de novo nos seus lugares. O primeiro líder deste Big Brother Brasil será aquele que aguentar mais tempo sentado no jardim. Não vale deitar, levantar, nem fazer xixi. Beijo, Biel. Abraço. Tchau, tchau. Vamos ver quem tem azarão de sair. É, vamos brincar. De brincadeira. Então vamos. Tá? Quanto que deu? 5, 10, 13. 17 e 8. 19 e 9. Mas aqui não vai ser minha prioridade aqui dentro, entendeu? Não, vacilou. Ih, levantou. Agora você também pega champanhe e passa aqui fazendo ar pra gente, assim, ó. Champanhe pra comemorar. Se fosse cachaça, eu ainda não ia. Ó, galera. Puta aí. Boa sorte pra vocês. Isso. Valeu, eu não preciso do carro, tá tudo vou partir pra outras coisas, entendeu? Ah. Falou, galera. Samba. Boa sorte. A gente não pede o prazer de bom, você vai sair daqui a pouco. Eu quero a meu, vocês vão levantar, vocês vão sentir só as pernas. Nasci chorando, moinho de vento. Você tá vendo, tão de olho na gente? Subindo o bonde e descer. Vai tomar teu champanhe, vai te dar a bunda. De goiabeira. Que torta. Você arrependi, caramba. Pô, que isso, meu. Não pus não, hein. Depois eles mostram o ah, tomar banho. Beijo, gente. Fui. Vai dormir? Não, mas eu tô morrendo de frio, tô com fome, vou embora. Como é que chama? Eu vou ser bem sério, ó. Só de ter ficado de ontem, de 10, 11 horas da noite até agora aqui com vocês, já são mais ou menos umas 7 a 8 horas. Ah. Alô, Pernambuco. Meu. Puta, Pernambuco, rapaz. É, olha, onde é que tá o sol? Peraí, já? Me explica direito. Tirar dedos e contar. O primeiro que sair, levanta, sai. A mesma coisa que a gente fez antes, entendeu? Olha, o sol, gente. Dois. 21, 22. Você. Valeu, valeu, galera. Tati. Valeu. Galera. Faz xixi por mim. A sorte tá lançada. Aí, mas eu quero ficar aqui pra ver. Dedos. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nossa, 16, vou fazer xixi. 18. Boa, velhinho. Vai. Valeu. Fernando. Tati. Meu. Tati, vem cá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Puta, Rodrigo, é você, velho. Valeu, amigo. Valeu, meu. Deus. Valeu. Deixa eu ver. É uma só, hein, velho. Eu quero par, já. Daí. 7 aí, ímpar, velho. Aí, velhinho. Quase 8 horas depois, Jefferson ganha o carro e se torna o líder.